Opa, Ricardo Sander aqui do canal Dicas para Violinistas e do Centro Suzuki em Indaiatuba. E nesse vídeo aqui eu vou te falar sobre a mão esquerda. Esse é o quarto vídeo dessa série de quatro vídeos, né, para você conseguir evoluir. São coisas básicas, da base. Se você não estiver fazendo certo nenhum desses quatro, se não estiver muito bom, esquece vibrato, esquece afinação, esquece mudança de posição, esquece tudo, tá bom? Você nunca vai evoluir. Bom, antes de começar então, não se esquece, se inscreve no canal aqui, ó, clicando nesse símbolozinho vermelho aí do YouTube e ative as notificações. Deixe seu comentário aqui no vídeo também pra gente trocar ideia, eu venho sempre aqui responder os comentários assim que sai o vídeo, nos dois, três primeiros dias eu procuro responder o mais rápido possível. E outra maneira de você interagir comigo é você me seguindo lá no Instagram, @ricardosander, tá bom? Você pode me mandar mensagem, acompanhar os stories lá, eu ponho dúvidas pro pessoal tirar, converso, troco ideia, enfim, @ricardosander lá no Instagram. Vamos lá, Ricardo, qual que é o quarto vídeo? Mão esquerda, né? Se a mão tiver algumas coisas básicas acontecendo de forma certinha, esquece, tá bom? Esquece que não vai ficar bom a sua afinação, a sua mudança de posição, o seu vibrato, esquece. Primeira coisa que você tem que entender é que o violino, né, voltando no primeiro vídeo, tem que estar sendo seguro com a cabeça, né? Tem que segurar o violino com o peso da sua cabeça. É o peso da cabeça que segura o violino, não a mão. Se você segura o violino com a mão, sua mão vai ficar dura e aí não dá nada certo, ok? Então, vamos lá. Você vai verificar assim, ó. Só segura o violino sempre só com a cabeça. Vem com a mão aqui, ó. E aí você vai fazer o seguinte. O dedão, ele fica aqui na linha do primeiro dedo, tá bom? Então ele não é encostado aqui atrás. Ele não é aqui de baixo. Ah, mas eu toco e dá certo. Tá bom, continua fazendo, tá bom? O dia que você achar que você não consegue evoluir mais porque você não chegou no seu limite, acredita nisso, pronto, acabou. Certo? Isso aqui que eu tô te falando é técnica, não é sorte. Dedão reto. Dedão não pode estar dobrado aqui. Se você está dobrando o dedão, provavelmente você está segurando o violino com a mão. O dedão tem que estar reto. Quando ele está reto assim, ó, só apoiado aqui, ele está relaxado, ok? Então o dedão fica aqui para frente, na marquinha do dedo 1, mais ou menos, onde ele vai estar, reto. E aqui, ó, essa outra parte aqui da mão vai encostar lá no começo do braço, onde tem a pestana. Ó, vou tentar erguer aqui para você ver. Então vai ficar assim, o dedão mais para frente, um pouquinho, né, na linha do dedo 1, e essa parte aqui no começo aqui do braço. Quando você abaixa o dedo 1, ele vai cair em pé, tá? E os dedos, os seus dedos devem estar em pé, não deitado, dedo em pé. Por que, Ricardo? Eu já toco o dedo deitado e dá certo. Tá bom, dá certo. Agora experimenta fazer o dedo em pé, eu vou deixar aqui um link que eu falo mais detalhadamente da posição dos dedos da corda, tá bom? Vou deixar aqui, acessa esse vídeo, né? Eu dou um zoom ali na mão para você ver o lado, sempre do lado de dentro do dedo para apertar na corda. Presta atenção bastante nesse vídeo, começa a fazer. Você vai reparar na sua afinação, no seu som, como ele vai brilhar mais, como ele vai ficar muito mais afinado. Detalhe, isso é um processo que você precisa adquirir habilidade. Não adianta você entender o que eu estou falando, não adianta você saber, não adianta você conhecer, ter o conhecimento do que eu estou te falando e achar que agora você vai tocar certo. Não, às vezes você já tocou milhões de vezes da forma errada, ou da outra forma, né? Vamos chamar de errada, tá bom? Então agora o que você precisa é treinar, colocar os dedos em pé na corda, treinar, colocar os dedos em pé na corda, falou? Para que você adquira essa habilidade, os seus dedos estarem sempre assim, ó. Sempre, sempre desse jeito aqui o dedo, ó. Em pé na corda, não deitado. Se você tem unha comprida, esquece. Unha comprida não dá certo. Aqui no canal também tem vídeo sobre unha comprida. Sempre que você quiser algum assunto, digita no YouTube. Unha comprida, dicas para violinistas. Vai aparecer o vídeo da unha comprida, tá bom? Então, essa é a posição da mão. Os dedos têm que estar em pé. Se você não estiver fazendo isso, né, e assiste o vídeo que eu coloquei o link lá, para a posição dos dedos corretos na corda, se você não estiver fazendo isso, esquece o seu vibrato ficar bonito, esquece a sua afinação, esquece a sua mudança de posição. E para isso daqui sair certo, né, o vídeo 1 tem que estar certo, que é a postura do corpo. Então esses quatro vídeos, eles estão interligados, ok? Então assista esses últimos quatro vídeos, né, o de hoje e os últimos três. Presta bem atenção se você está fazendo tudo isso bem certinho. Isso pode te levar para um outro nível de conhecimento, de habilidade, desde que você
Treine, pratique, pega cada vídeo desse e gasta 10 dias praticando, tendo a certeza de que está certinho o que você está fazendo, tá bom? Porque se não tiver, esquece mudança de posição, esquece vibrato, esquece tudo que eu já te falei. Combinado? Espero que você goste, deixa aqui o seu comentário, me segue lá no Instagram pra gente trocando ideia. Quem quiser participar do meu curso, quando for ter vagas abertas, quando for abrir inscrição, serão 2 dias, então fica atento, eu vou avisar aqui no canal, vou avisar no meu Instagram e vou avisar quem se cadastra no link que tem aqui abaixo desse vídeo. Falou? Muito obrigado e até mais.